Acabou! Isso aí, galera, acabou! Esse é o último vídeo do mês de abril. 30 vídeos em 30 dias, um por dia. E vou fazer aqui nesse vídeo algumas considerações em relação a essa experiência de fazer um VEDA no YouTube. Quanto ao meu canal, valeu a pena? Eu acredito que não. Tiveram muitos vídeos sem qualidade. A visualização caiu lá embaixo. Bem, a média bem abaixo do que eu vinha tendo. Mas de repente no total, como foram bastantes vídeos, tenha compensado, não sei, não fiz essa conta ainda. É muito chato e cansativo fazer vídeo todo dia para quem não... para quem tem isso como hobby, fica meio que na obrigação. É complicado porque eu tinha só amanhã para editar. E às vezes dava pau, eu não conseguia gravar o vídeo, aí tinha que fazer correndo no intervalo do trabalho. Porque eu chego em casa 11 horas e aí já ia passar da meia-noite. Teve uns 3 vídeos que passaram da meia-noite. Um por problema do YouTube, que demorou muito no dia para postar. Demorou 4 horas para subir o vídeo, depois demorou mais uma hora para renderizar. Outras por falta de tempo mesmo, não ter conseguido editar durante o dia. Então, como experiência foi legal, mas não farei mais, não vou mais fazer isso. Não vale a pena, é desnecessário e cai a qualidade do canal. Pelo menos no meu caso, caiu. De repente, se eu fizesse com mais planejamento, com antecedência, e não assim na loucura como foi, chegar na segunda eu vou fazer e na terça começar, teria sido mais interessante. Mas tá aí os 30 vídeos, é quase que um diário meu do mês de abril, com tudo que eu fiz. Teve passeios interessantes, muito legais, que valeu a pena. Foi bom pra ter postado. Então não foi de todo ruim. E agora é um novo formato aí pro canal, que eu pretendo fazer. Me empenhar um pouco mais e utilizar isso como hobby. O hobby de editar vídeos. Sempre fui um cara que gostei muito de filmes, imagens, som, etc. Mas nunca tive grandes interesses em criar e fazer edições de vídeo. E agora que tô aqui no YouTube, tá... como que eu vou dizer agora, que me fugiu tudo que eu tava falando, dei uma viajada total. Agora que eu tô aqui no YouTube, isso, meu interesse cresceu muito nessa área. Eu comecei a aprender muito a mexer com editor de imagem, aprendendo cada dia mais. Claro que muito amador, mas eu pretendo dar um novo formato agora, com muitos vídeos com mais qualidade, com mais edição. Trabalhar mais tempo em cima dos vídeos, fazer com calma, não ficar na neura de postar, Então acho que vai ser legal. Espero que seja legal, espero que eu consiga passar o que eu tenho na cabeça para o vídeo. Se eu conseguir passar o que eu tenho na cabeça para o vídeo, eu acredito que vai ficar muito show e aí o pessoal vai curtir. Galera, é isso, esse é o último vídeo. Muito obrigado a todos que comentaram, que assistiram pelo menos um pedacinho de algum vídeo, que curtiram, que participaram, mesmo que pouco. Então, mesmo você que assistiu 2 segundos de algum desses 30 vídeos, muito obrigado. É isso aí, nos vemos no próximo vídeo em breve, com um formato diferente já. Até a próxima edição, até o próximo vídeo. Agora não é até amanhã, né? Agora é até o próximo vídeo. Um grande abraço e tchau!